gravar você durante o solo, eu fui gravando eles, aí eu não consigo, aí, mas, tudo bem, tem som, se liga, não, não. É que eu tô,
isso. Conquistou. Cara, eu achei o grupo que eu tava. Vai, todo mundo aí um tchauzinho, começando pelo Thiago. Põe na frente essa parte, né? Pode parar? Você agora.